Eita, só uma máquina dali agora, né? Olha o molequinho que tá dirigindo isso, cara. E eu dirigindo bicicleta. Vamos lá, será que o busão sobe, mano? Eita, engasgou. Eita, vamos subir, meu querido. Vamos lá, mano. Será que sobe ou não sobe? Eita. Força. Vamos. Tem que dar um pouco de ré, né, pessoal? Segura no freio. Fala aí, galera, bem-vindos mais uma vez ao canal Batuta Gamer. Aqui quem fala com vocês é o Lucas. Estamos de volta aqui com mais um vídeo da nossa série Bus Vlog no GTA San Andreas. Bom, galera, nós estamos aqui hoje no terminal de ônibus, né, de Santa Maria, onde vamos estar fazendo uma linha até Ossendux, que foi aquele terminal que a gente saiu no último vídeo, né? E para isso nós estamos aqui com o Marco Polo Turino 2007, que é um ônibus muito popular aqui no Brasil, em várias cidades aí, né, cara? Muito conhecido. Com a skin da empresa Nilopolitana, que é uma empresa do Rio de Janeiro, né? O prefixo desse carro aqui é o RJ123128. Ele faz a linha 434L Nova Iguaçu. Nova Iguaçu? Qual outro destino dele? Não sei, né, mano? Bom, a galera tá embarcando aí no busão, né, galera? Esse aqui é um Mercedes F1722M. O som dele tá bem bacana, vocês vão ver já já. Ó, a galera formou até uma fila aqui, não é? Só que era pra evitar aglomerações, né? Isso aqui já tá errado, ó. Ninguém tá usando máscara, inclusive eu que sou motorista. Tô usando óculos aqui, mano, ó. Coronavírus que tenha medo de mim, cê é louco? Bom, galera, então bora tá assim entrando no busão, né? Todo mundo, a maioria já embarcou aí, ó. A galera tá até correndo, mano. Vamos dar uma olhada na hora? São exatamente 17 horas e 6 minutos. Eita, um horário de pico aqui, pelo que parece, hein? Esse horário aqui, galera, é um horário, assim, que o busão com certeza vai lotar, mano. Tá ligado? De certeza. Aposta um Kit Kat ou uma caixa de bombom que o busão lota. Vai. Ó. É o último passageiro que tá subindo. Então vamos fechar as portas, né? Eu acabei dando um comando pra abrir, então bora lá para a primeira parada de hoje, beleza? Vamos tá saindo aqui do terminal de Santa Maria. Só é um pouquinho complicado pra gente poder tá saindo aqui, né, pessoal? Por causa do trânsito e também da rua que é estreita, né? Primeiro ponto de parada já é logo ali na frente. Vamos embora, cadê? Olha o Honda Civic, mano. Top, hein? Cadê, meu querido? Vamos lá. Parei pertinho. O pessoal só tem o trabalho de subir no busão, né? Vamos lá, meu povo, ó. Pegamos um pouco passageiro no segundo, no primeiro ponto, né, pessoal? Eita, nós. Dirigir sem quebrar alguma coisa aqui é meio complicado, hein, pessoal? Vamos agora para o segundo ponto de parada de hoje. Você aí, mano, que curte Bus Vlog no GTA San Andreas, já vai deixando aquele seu like aí, porque isso ajuda e muito, né, na divulgação e avaliação desse vídeo. Caso seja novo por aqui, inscreva-se no canal. Sai Bus Vlog aqui toda semana, não é mesmo? Eu não vou ficar prometendo vídeo toda semana, todo dia, porque realmente, pessoal, tá muito complicado as coisas aqui nesse canal, né, cara? Mas vamos lá, né, cara? Vamos ver, vamos ir até onde dá. Essa é a realidade. Certinho, hein? Certinho. Vamos subindo, meu senhor. Esse maluco aí, mano, esse maluco só pega ônibus aqui nessa parada. Ele é o mais lerdo.
Depois dessa senhora, é claro. Mas aquela é velhinha, né, mano? Não pode exigir muito não e tal. Será que é só ela? Acho que é só ela que a gente vai pegar aqui. Ó, beleza. Vamos para a parada de número 3. Ó, o roncado do bicho, mano. E tá pegando velocidade, pessoal. Eita, deu ruim. Quase deu ruim aqui agora, rapaz. Tem que tomar cuidado com esse ônibus, que ele tá correndo acima do normal, hein. 80 brincando, mano. Dali pra cá. Vamos, pessoal. Vamos subindo no busão. Se eu for embora, eu não paro mais não, hein. Ó. Tem que parar certinho, cara. Os passageiros daqui são frescos. Eu vou te contar. E o tiroteio comendo. Bora assinar então, pessoal. É o que? O quarto ponto de parada? Rapaz, as ruas aqui estão com uma textura diferente, hein? Tudo em HD, bicho. Bom, não estou utilizando mod gráfico aqui, né, pessoal? E o meu PC, infelizmente, não aguenta, não suporta, né? O GTA San Andreas com mod gráfico, mano. Ônibus do Rio de Janeiro com a viatura da polícia de São Paulo. Eu não vou nem falar nada. É um crossover esse aqui, é. Vamos encostar certinho, na linha, na linha. Beleza. Certinho, mano. Tem nem o que reclamar. Vamos lá, pessoal. Vamos subindo no busão. Eita. Já andando com o cara descendo, mano. Cadê? Quem mais vai subir? Aqui é a zona dos engravatados, tá ligado? Bom, pessoal, agora a gente vai para a parada de número 5. E vocês já percebem que o busão já está quase todo lotado, né? Tem apenas alguns assentos livres, né, cara? Mas ainda não temos passageiro em pé. Eu creio que a partir do próximo ponto de parada, a gente já vai lotar o busão e vocês já vão poder ver passageiros em pé, né, cara? Esse horário aqui realmente é um horário de pico, entendeu? Onde o busão realmente lota. Até agora não deixei. Ah, agora tá descendo passageiro. Acho que só vai descer esse senhor aí, né, mano? Eita, rapaz. E aí, galera, essa linha 434L, né, que faz aí sentido Nova Iguaçu, ela lota também, cara, durante semanas, assim, nos horários de pico? E é normalmente de manhã cedo, né, por volta de 5, 6, 7, 8, no horário do almoço, que a galera também, alguns, assim, vai almoçar. E depois no final da tarde, né, mano? Beleza? Vamos então para a parada de número 6, que fica logo ali na frente. Segura o ônibus, mano. Aliás, segura não. Meu querido, ele tava de braço cruzado esperando o quê, mano? Vamos embora. A impressão minha, o meu jogo tá meio bugado. As ruas não estão naquela qualidade que costumava estar e tal. Será que é porque eu tô gravando, mano? Pô, aí não, né? Aí me complica. Porque quando eu não tô gravando é uma coisa, quando eu tô gravando é outra. FPS não é, tá rodando a 60. Estranho. Olha como é que ela vem andando. E o menor ali, ó. Ah, rapaz, isso aí tá com a calça lá na guela, né? Eu vou te contar. Beleza, parada de número 8 agora, pessoal. Rapaz, a gente vai pegar uma ladeira daqui a pouco que não vai ser moleza não, hein. Ainda mais, ó, busão lotado com passageiros em pé, né, pessoal. Como vocês podem ver, ó, galera em pé ali, mano. Maluco, esse jortão lá na guela tá em pé ali, ó. Pode nem sentar. É, né, pessoal? Parece que a qualidade gráfica deu uma melhorada, né, mano? Sei lá, mano. O asfalto tava meio estranho, entendeu?
Segura aí, meu povo. Passando na arrombada. Eita, cara. Tomara que desça passageiro aqui, né, pessoal? O busão já tá lotado, ó. Daqui a pouco não vai caber nem ninguém em pé, mano. Ó, ainda bem que desceu uma senhora aí. Uma jovem senhora. Beleza, pessoal. Agora vamos para a parada de número 9. Eita, mano, vamos pegar a ladeira, hein? Será que esse busão aguenta subir essa ladeira ali lotada do jeito que tá? Meu povo vai ter que segurar aí dentro do busão, hein, pessoal? Vamos ter que segurar que agora vocês vão subir a ladeira, hein? Olha só. Eita, só uma máquina dali agora, né? Olha o molequinho que tá dirigindo isso, cara. E eu dirigindo bicicleta. Vamos lá, será que o busão sobe, mano? Eita, engasgou. Eita, vamos subir, meu querido. Vamos lá, mano. Será que sobe ou não sobe? Eita. Força. Vamos. Tem que dar um pouco de ré, né, pessoal? Segura no freio. Rapaz, o ruim que tá vindo o carro direto aqui, hein? Tá ruim de subir o busão, hein? Pessoal, segura aí, mano. Olha. O pessoal não vem segurar ali, cara. Rapaz, vamos lá. Acelera até o talo. Joga a primeira aí, mano. Eita, tá subindo, pessoal. Vamos embora. Isso. Subiu. Subiu, é isso aí. Rapaz, subiu, ó. Motorzão Mercedes aí, ó. Topzão, subiu. Chorando, mas subiu, né? Também o busão lotado, né? Bom, galera, entrou uns malucos armados aí dentro do busão, né? Mas eu não sei o que pode acontecer, né? Até porque o ônibus tá lotado. É muito difícil eles assaltar um ônibus quando tá lotado. Muito difícil mesmo, né? Mas vamos ver. Vamos seguir viagem, né? Rapaz, é cada desafio que a gente tá passando nessa linha de hoje, hein? Mano, acho que é uma das melhores linhas que a gente já fez aqui, hein? Em termos de desafio que a gente já teve que enfrentar. Ó, vamos subir mais uma ladeira, mano. Na vida real, um busão não subiu uma ladeira dessa aqui não, rapaz. Vamos lá. Joga a primeira aí, meu querido. Segura aí, meu povo. Quando você quer escapar da morte, o que você faz? Você vai ao contrário dela e não a favor dela. Olha, um deles levantou. É passageiro ainda, né? Mano do céu. Olha isso, galera. Já era, o outro veio a óbito aí, ó. Se jogou na frente do ônibus. Salvou a vida dele, né? Culpa minha não foi. Eu tava o tempo todo na pista. O cara saiu da calçada, se jogou na frente do ônibus. Eita, nós. Segura. Para que esse... Pô, pensei que o Paulo ia pra lá. Eita. Panquei o Fusca lá do outro lado. Mano, é complicado aqui porque o freio aqui, cara, é muito ruim pra gente ter um controle, entendeu? Cadê? Quem é que desce no busão? Como não tem ninguém nessa parada, acho que o pessoal vai só descer, né? Bom, senhorinha desceu. Cuidado aí, minha senhora. Valeu, ainda deu um tchauzinho, ó. Vamos embora agora, pessoal. Vamos acelerar até o talo, mano. Adeus, meu querido. Dá bem. Quem é que desce? Pode descer um passageiro aqui? Beleza. Bom, agora a gente vai passar perto do estádio, né, pessoal? Mano, tô a fim de ficar esperando esse trânsito todo, não. Esses caras aí do trânsito não andam. Ainda bem que ele virou pra lá. Eu já ia jantar ele ali, não querendo nem saber. Vou te passar, meu querido. Eita! Quase que eu relo no policial. Se eu relo ali, é treta na certa.
Beleza, vamos encostar o busão aqui, né, pessoal? Vai descer mais passageiro. Só a senhora vai descer, né? Não. Beleza, então. Olha, minha senhora. Senhora é gente boa, mano. Eita, mano. Vamos passar perto da casa da namorada, hein? Rapaz. Vamos embora. Será que ela tá em casa agora? Olha aí, ó, a casa dela. Cadê? Pessoal, agora só vai desembarcar de boa, né? Ó, parada agora de número 15, hein, pessoal? Caraca, mano, já rodamos pra caraca hoje. Olha o Opalão rosa. Freia, garoto. Sem encostar nele, filho. Rapaz, parada 16. Será que quantas paradas tem? Será que tem umas 20 mais ou menos? Pô, mano, tá tudo parado aqui. Eita, nós. Mandou a gente já ir pra parada 17. Que bom, né? Então vamos embora. Mano, melhor não ficar fazendo ultrapassagem, não. Porque no último vídeo isso deu merda. Poxa. Tá difícil, hein? Hoje a gente não pegou uma pista legal que desse pra gente botar velocidade, né? Vocês viram aí que o Turino não é de brincadeira, né? O Mercedes lá, mano, sofreu pra subir o morro, né? Obviamente porque o ônibus tá lotado, mas subiu, né? E o busão ainda permanece lotado, né? Com gente em pé. Vamos lá até o último ponto, né, pessoal? Olha o terminal ali, mano. Bom, a gente vai virar ali próximo à direita, né? Rapaz, esse trânsito aqui dá nos nervos, hein? Ele fica, não vai ou não vai? Vai ou não vai? Aí nessa atrasa tudo, tá ligado? Ó. Beleza, já mandou a gente ir pro ponto final aqui, que fica no terminal ou sem dux. Então, bora se lá, né, pessoal? Bom, a gente aqui no terminal, a gente tem que encostar o ônibus aqui bem rente a plataforma. Beleza. Então a galera vai começar a desembarcar aí do busão, né? Chegamos ali no ponto final. Beleza, pessoal. Transportamos aí 61 passageiros, já arrecadamos 244 prata, percorremos 3.159 quilômetros, o tempo de viagem foi de 20 minutos, né? Então chegamos aí ao final de mais uma viagem aqui na nossa série Buslog, e eu, claro, espero que vocês tenham curtido e tenham gostado. Mano, se você tem alguma sugestão de um ônibus aí pra gente trazer no próximo vídeo, deixe aqui abaixo no campo dos comentários. Beleza, pessoal? Então é isso. Muito obrigado a todos, valeu, até o próximo vídeo. Tchau, tchau.